Ali, a câmara central vai nos levar até o topo. Depois da gente passar por mais uma porta de luz. Tem ressonita lá em cima. Forma um belo par com a Pedra do Anoitecer. Os elfos luminosos têm talento para decoração. Virada pro lado errado. E se a gente... Deixa que eu agilizo isso. Esse ângulo deve dar certo. Muito bem. Às suas ordens. A luz de Alfheim. Impressionante. Nada. O que houve? Da última vez eu ouvi minha mãe lá dentro. Agora não ouço mais. A alma dela faz parte da luz agora. Foram unidas por forças mais antigas. A luz de Alfheim. Impressionante. Pai não deixa nada para trás. Sem limites? Como assim? Poder? Evolução? Ambição? Um pouco vago, não? Thank you.
O que houve? Da última vez eu ouvi minha mãe lá dentro. Agora não ouço mais. A alma dela faz parte da luz agora. Foram unidas por forças mais antigas do que Odin. Ela está em paz, Atreus. Espero que sim. Quando o meu pai entrou na luz, ele disse que... Você entrou na luz de Alfheim? Entrei. E mesmo assim você está aqui totalmente são e não foi incinerado. Me diga, Kratos, o que você viu? Essa lembrança é só minha. Mas tudo passou muito rápido. Não foi rápido pra mim, não. Eu fiquei preso. O Atreus se superou muito pra me salvar. Só imagino como foi. Bom, o tríptico de Groa aguarda. Já conheceu a Groa? Várias vezes. Mas ela era muito atormentada por visões, então... Falar com ela era... difícil, pra dizer o mínimo. O que foi? Eu ouvi alguma coisa. Pai, ela se foi. Quase chegando. Mudaram umas coisas. Da última vez, tinha coisas de colmeia aqui. Vários elfos escuros. Eu... Todo esse tempo eu achei que o rei elfo escuro... Que os elfos escuros eram... Tyr. Sim? A gente ajudou o lado errado. Tem certeza que essa é a pergunta certa? Eu... Qual é a pergunta certa? Existe um lado certo? Exato. O que acha, Atreus? Existe um lado certo nessa guerra? Eu não sei. Então é melhor não escolher um. Yeah.
trabalho está bem ali. É, mas tinha um baú Nornir aqui da última vez. Ah, acho que mudaram de lugar. Está ali. Ah, vocês voltaram. Bem-vindos. Eu agradeço. Acredita em destino, Sindri? Ah, é claro que não. Você acha que eu ia lavar tanto as minhas mãos se achasse que o que eu faço não faz diferença? Só tem uma coisa que pode dizer como a gente vive a nossa vida. Nós mesmos. Ô, Sindri, a sua forja não estava do outro lado do santuário antes? Ora, alguém presta muita atenção? Talvez os elfos luminosos tenham achado que ficava melhor desse lado. Eles gostam muito de estética. Sinceramente, tô tão confuso quanto você. Mas a forja dada não se olha o crisol, porque é bem sujo. Enfim, boa sorte. A morte deles vai ser indolor. Menti. Isso aí vai doer. Não vai manchar de sangue de novo, tá?
Rentals? E pro Atreus? Kratos? Os gigantes sempre gostaram de esconder segredos em plena vista. Então vem cá ver isso. Ah, sim. Aqui vemos a Gro em busca do marido desaparecido. Ela nunca desistiu de achar ele. Meditou por semanas a fio. Infelizmente, ela achou outra coisa. Uma visão do Ragnarok. A notícia da visão da Gro chegou até Odin. Ele procurou ela e exigiu que contasse só pra ele. Parece que ele não gostou do que ouviu. Bosque de Ferro? Esse é o... Eu não sei o que é isso. O Santuário Mítico dos Gigantes. Interessante. Era em Jotunheim?
Alguns gigantes achavam que eram, mas o Bosque de Ferro não é um lugar, rapaz. É um conceito, um paraíso metafórico, não é real. Supostamente, Groa pediu que as cinzas dela fossem levadas para Jotunheim e a alma ficaria em paz na luz. Mas duvido que Odin tenha respeitado isso. O campeão? Eu acho que é pra ser... eu. Você supõe demais. É, melhor não interpretar coisas abstratas literalmente. Profecias são traiçoeiras. Embora algumas estejam mais na cara do que outras. Ragnarok. Isso. O fim de tudo. Então é isso. Não tem nenhum jeito de impedir. Deve ter um jeito. Por que mais esconderiam isso? Tyr, olha. Foi isso que a gente viu. É você lutando no Ragnarok. Não. Eu não posso. O que é aqui? Ora, essa é nova. Asgard é destruída? Mas os outros reinos prosperam? Mentiu. Faz sentido. O Odin tá seguindo uma profecia falsa. Então, podemos vencer o Ragnarok. E acabar com o Odin. Nós não estamos presentes em nada disso. Mas era o Tyr liderando o ataque contra Asgard. E mais, o exército de Hel tava lá. E os elfos. O campeão. Tá bom. Não importa quem seja. Mas dessa vez, sabemos de uma coisa que o Odin não sabe. A gente pode vencer. Tyr? Nenhuma profecia vai definir minhas escolhas. Mas a gente acabou de não. ver... Atreus. Está errado. Vamos. Há muito a discutir. Não dá pra impedir o Ragnarok, mas dá pra vencer. Se destruírem Asgard, Odin não vai ser a única vítima. Deve ter algum outro jeito. E aí? O que vocês viram? Muito. A Groa mentiu pro Odin. O Ragnarok não é o fim de tudo. É só o fim de Asgard. Só a destruição de todo um reino, não é? Sem falar dos cidadãos, dos animais, que não tem nenhuma culpa das más ações do Odin. Basta. Vamos discutir quando estivermos em segurança em casa. Antes de se concentrar na saída. Concordo. Bomba de luz, cuidado! E Alpha!
Opa! Mostra pra eles! Esquerda, pesadelo! Antes que cheguem mais. O cheiro deles é horrível. Desgraçado, vai explodir, cara! Será que tá bem? Fogo a Deus. Aqui.
Alfa! Ataque por trás! Alfa!
Tyr, você tá bem? Não. Acabou. Falta muito pra acabar. Vai ficar tudo bem, Tyr. Você viu o que vai acontecer? Eu disse que não ia participar da guerra, mas aqui estou eu, arrastando um elfo inocente. Inocente? E marchando em direção à destruição de Asgard. Que escolha a gente tem? Sempre tem uma escolha. Eu não vou levar vocês pra guerra. Não vou. Não sou mais esse deus. Eu não quero lutar. Mas com vocês três não dá pra evitar. O caminho de vocês é cheio de morte, dor e sofrimento inimagináveis. Ah, oh, não! Não! Atreus! Merda! Se segura! Aqui! Suas correntes! Está ferido. Não, senhor. Aí, Tyr. Valeu. E sinto muito por antes. Não. Eu sinto muito. Eu não devia ter vindo. É melhor irmos.
Olha, eu só quero fazer a coisa certa. E de acordo com a profecia... Chega de falar da profecia. A guerra não... te dar o propósito...